pessoal, aqui é o Márcio do Cantinho de Casa e nesse vídeo aqui você vai entender e vai aprender as principais dúvidas para quem quer cultivar frutíferas e hortas em vaso. Nesse vídeo aqui eu perguntei para vocês o que vocês gostariam de novidade aqui no canal do Cantinho de Casa. Então eu recebi uma chuva de perguntas, eu fiquei muito satisfeito e nesse vídeo aqui eu escolhi 5 das melhores perguntas para responder agora para vocês. Nesse novo quadro aqui, pessoal, se tiver uma boa aceitação de vocês, a gente chegar aí a 3 mil likes, eu vou continuar com o quadro, pois eu entendo que vocês estão gostando. Então chega de enrolação e vamos começar aí. Primeira dúvida, quem perguntou foi o Júlio Martins. Como fazer para frutífero não crescer mais de 1 metro? Então, Júlio, a primeira coisa que você tem que tomar cuidado quando você estiver cultivando a sua frutífera é em relação ao tamanho dela. Por quê? O tamanho dela, ele vai influenciar, a altura que ela vai chegar, vai influenciar diretamente na profundidade das raízes. Se você deixa ela um comprimento muito alto, as raízes dela vão crescer proporcionalmente, o que não é interessante para fazer cultivo em vaso. Então aqui no cantinho de casa, geralmente eu deixo os frutíferos chegarem no máximo a 1,5 metro de altura, não precisa ser 1 metro não. Ok? Eu vou deixar aqui esse vídeo aqui para você, ensinando como você pode podar aí a sua frutífera. E vou deixar esse outro vídeo aqui para você, porque de tempos em tempos, por exemplo, de 2 em 2 anos, de 3 em 3 anos, você pode ter que podar a raiz da frutífera. Para ela manter produzindo, para ela se manter linda, para ela se manter maravilhosa, às vezes a gente tem que podar a raiz da frutífera. Mas isso aí eu explico no vídeo, é só quando a raiz toma conta do vaso, ok? Vamos agora para a próxima pergunta. É da Adriane Caride. Oi, Márcio. Tenho dúvidas porque minha muda enxertada de acerola não produziu ainda. Haveria algo que poderia fazer para ajudar a produzir? Ô, Adriana, com certeza tem sim. Eu vou até deixar aqui para vocês uma playlist com todas as dicas que eu estou falando aqui para vocês no vídeo, que é a técnica do barbante. Se a sua muda já estiver na idade de produzir e ela não tiver produzindo ainda, sua acerola não estiver produzindo ainda e tiver na idade, você pode utilizar o artifício da técnica do barbante, que é esse vídeo aqui que eu estou mostrando para vocês. Ele vai incentivar a sua frutífera a produzir muito mais rápido mesmo. E além disso, o que você pode fazer também, Adriana, é dar um reforço na adubação. Eu vou deixar esse vídeo aqui para você entender quais são as principais diferenças, pois esse carinha aqui, esse adubo, é o melhor adubo que existe. Ele ajuda aí a segurar os frutos, segurar as flores. Ele é muito eficiente, ele é um adubo completo e sua frutífera não vai deixar de ser orgânica não. Ok, Adriano? Agora vamos para a próxima pergunta. A terceira pergunta agora, hein, pessoal? Francisco Ferreira de Souza. Boa noite, Márcio. Gostaria de saber o que fazer para meu pé de focã segurar as flores e frutos. Desde já agradeço. Então, Francisco, o que você pode fazer, meu querido? A primeira coisa é você fazer a poda. Às vezes, quando a frutífera está com muitas folhas, está com muita folhagem, ela fica direcionando toda a energia dela para manter essa folhagem e não consegue segurar aí as flores. Outra coisa que também pode estar acontecendo é falta de polinização. Por isso que eu já deixei aqui para vocês um vídeo que você pode fazer um truquezinho aí com mel para você chamar as abelhas. Além disso, ô Francisco, o que você pode fazer é dar uma reforçada na adubação. Por isso eu vou deixar aqui para você também a indicação desse adubo aqui, pois ele é muito forte, é muito concentrado e é muito bom para ajudar seus frutíferos a começarem a produzir. Lembrando, pessoal, novamente que eu vou deixar uma playlist aqui bem mastigadinha para vocês com todos os vídeos da dica aqui para vocês. Vamos agora para a quarta pergunta. A quarta pergunta é da Cláudia C. Olá, Márcio. Gostaria de saber o tamanho mínimo de vasos para plantar pimentas, rúcula e frutíferas. Então, Cláudia, aqui em casa as minhas frutíferas são plantadas em vasos de 20 litros e de 40 litros. O que você tem que entender é que quanto maior o vaso, melhor para a sua frutífera. Então, por exemplo, eu tenho um vaso lá de 50 litros, ótimo, maravilhoso, isso vai ser bom para ela, vai ser bom para o desenvolvimento. Quanto mais espaço você dá para ela, mais ela vai crescer. Pensa no aquário. Quanto maior o aquário, maior fica o tamanho do peixe. Então a regra é mais ou menos essa mesmo. Então não tem problema. Quanto maior o vaso que você tiver, mais ela vai se desenvolver. É lógico que o tamanho mínimo que eu gosto de recomendar é o vaso de 20 litros. Se você for plantar rúcula, for plantar pimenta, inclusive eu até mostrei como você pode recuperar a pimenta. Muita gente deixa a pimenta morrer. E olha que coisa linda, pessoal. E ela está florescendo, ó. Olha só que gracinha, uma plantinha que estava morrendo, que é essa pimenta aqui que eu ensinei nesse vídeo aqui como você pode fazer para recuperar, está florescendo agora.
Esse potinho aqui de sorvete tem 1,5 litro. Então ela vai se desenvolver muito bem aqui. 1,5 litro já está num tamanho bom para você cultivar aí sua alface, sua rúcula, pimenta. Então é bem tranquilo. Ok, Cláudia? Agora a Socorro Amaral. Tudo que eu planto morre. Acho que molho muito a terra. Sei lá. Gostaria de dicas de terra fertilizantes. Então, Socorro, sua pergunta é excelente. Isso acontece com muita gente. Às vezes a gente acha que a gente é muito jeitoso, a gente rega demais, a gente erra por excesso. Amor em excesso, infelizmente, mas faz parte do processo de aprendizado. O que você pode fazer, ô Socorro? Eu vou deixar aqui no vídeo aqui para você essa dica aqui que é um supletivo para aprender a cultivar frutíferas em vaso. É um vídeo muito rapidinho que eu dou as principais dicas de irrigação, de adubo, inclusive, ô Socorro. Como que eu faço aqui em casa? Aqui em casa eu rego as minhas frutíferas uma vez por dia e adubo elas de 15 em 15 dias. É um processo muito tranquilo. Agora, para o controle de pragas, eu já ensinei vocês diversas soluções. Vocês podem fazer também para matar coxinilhas, para matar pragas. Pois o vento ele é um grande veiculador aí que dissemina esse tipo de praga. Ah, Márcio, não tem mato, tem nada na minha casa. Como é que parece praga? É o vento, ok? Então, Socorro, fica a dica aí para você. Eu vou deixar essa dica desse adubo aqui, ó, que é sensacional. É o adubo mais completo que eu faço aqui no cantinho de casa. É muito simples de fazer. E esse outro adubo aqui, que é um adubo mais simples, que você faz no mesmo dia, muito tranquilo. E suas frutíferas vão agradecer demais. Beleza? Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica desse vídeo aqui. Esse vídeo aqui é um vídeo para ajudar vocês, então comentem o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram. Eu escolhi só 5 perguntas, por quê? Para o vídeo não ficar muito demorado, muita gente fica reclamando que o vídeo ficou muito demorado. Então, pessoal, aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau.